Pessoal, estou aqui em Pinheiral com o professor Arimaté, que foi prefeito da cidade, com o Luiz Sérgio, que é o nosso deputado federal. A gente veio aqui para falar de alguns assuntos. O primeiro é de uma campanha contra a reforma da Previdência. Essa reforma é uma reforma contra você. O trabalhador não vai conseguir se aposentar mais com salário integral. O segundo ponto é que a gente foi visitar uma creche, que foi uma emenda minha a pedido do professor Arimaté. Na verdade, a gente colocou já 2 milhões e 700 mil para Pinheiral, e a gente foi ver o início da obra de uma creche, né? Sim. Uma emenda R$ 900 mil. Num dos bairros mais necessitados da cidade. É muito bacana, porque a gente vê o resultado de uma atividade parlamentar nossa. E estamos aqui no Instituto Federal do Rio de Janeiro, que é uma escola de excelência, dá orgulho de ver tudo isso aqui. Agora, pessoal, antes do Lula entrar, eram 140 escolas técnicas. Lula e Dilma fizeram 504 novas e transformaram em IFES. Tem ensino superior também. Essa escola aqui, esse instituto, antes do Lula entrar, tinha dois cursos. Sim. Foi para quantos? Nós fomos para 8 cursos. Hoje nós estamos já com curso superior instalado e estamos implantando 2 novos cursos superiores e ainda a pós-graduação a partir do ano que vem. Agora a preocupação aqui são com os cortes do Temer. Estão destruindo tudo que foi feito na educação pública brasileira. Aqui eu conversei com o pessoal da direção, eu queria que você falasse um pouco das consequências desses cortes aqui. Nosso desafio hoje é manter essa escola funcionando, né? A gente está buscando ampliar o número de vagas, mas tivemos que cortar o número de servidores terceirizados, pessoal de limpeza, pessoal de vigilância, pessoal que faz alimentação dos alunos. Então, não, tudo vocês isso... têm criação de peixe que acabou também, fechamos criação de coelho. Vários laboratórios de ensino. Né, com a criação dos animais, a gente está preparando um curso superior de agronomia e tivemos que reduzir a estrutura de funcionamento e produção da fazenda que dá suporte a essa formação de excelência que hoje a gente oferece. Nos IFES nós temos a radiografia do que é os bairros pobres das nossas cidades. Então são brancos, negros, jovens de várias classes sociais e hoje exatamente esses mais pobres estão ameaçados. Agora aqui nós também podemos visitar que com recursos que viabilizei estão sendo construídos 3 novos laboratórios. O Luiz Sérgio sempre está ajudando os institutos federais, apresentando emendas. Todo lugar que eu viajo é a mesma coisa, os diretores agradecem. Porque os institutos federais são uma janela de oportunidade para a nossa juventude. Todos falam de educação, mas é preciso fazer. E aqui também toda a rede de fibra ótica está sendo modernizada com recursos que viabilizei, que vai permitir cursos à distância. Os estudantes terão com isso mais acesso agilidade, mais acesso à internet. Coragem para defender o trabalhador. Por isso, diga não à reforma da Previdência. Coragem para defender a educação.